Para você que já viu a explicação no vídeo anterior, né, e quer pular direto para gameplay, é só pular pro tempo do vídeo aí que tá aparecendo na tela. Para quem acompanha o canal há mais tempo, sabe que eu posto vídeo dia sim, dia não, né, geralmente. E agora, nesses dias que eu não posto vídeo, eu vou tá começando a postar um streak de Nursery. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os 5 geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak? Você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo pra vocês e mentindo pra mim mesmo. E eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo. Muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Essa daqui vai ser as perks que eu vou usar, né? Letal, Pain Res, Nowhere to Hide e Eruption. E os addons vai ser esse aqui que aplica o efeito de Mangled, né? Basicamente o efeito do Slop, tirando a hemorragia. E esse addon aqui aumenta o hit, segundo o Blink, né? O Long Hit. Mini Cup de Grace. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Porque geralmente vocês me veem só jogando de Survivor, mas eu tenho muita experiência de Killer, inclusive eu joguei bastante campeonato de Killer também. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então, quem quiser colar lá para trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. Ó! Grande pântano! Coisa boa. Bom, separado, eu vou nesses dois. Ai, não quero comitar cheese na main, mano. Vou nessa. Imaginei que era sprint. Eu não dei o blink. Nossa, tem um cara lá no fundo. Oxi! O cara achou que eu ia dar Predict X1. W potente. Nossa, voltou. Essa balança, mano. Esse Penrez vai ser na main build. Será que eles popam? Estão em dupla lá. Não, skill check de azar. Perfeito. Acho que a Feng fez isso aí, né? Não, eu li um que fez isso aí. Resetaram o gancho. Não tem o image. Passou pro save. Nossa, ele conseguiu clicar e passar pro save, mano. Era o Leon mesmo. Queria comitar Feng na main, mano. Nossa, tá bem que o Leon deu W, mano. O quê? Não pegou! Ele abriu. Nossa, é um Leon Prestígio 27, inclusive, mano. Tenho medo. Voltou. Toca. Nice! O Penrez lá no Gen daquele lado. Nossa, tem um layout de Gen insano aqui, mas eu vou na main porque a Feng tá machucada lá. E eu vou ter aura com o Nowhere to Hide ainda. Nossa, ela pô. Ah, não, Feng, você correu pra cima de mim, velho. Eu não imaginei que a Feng fosse poupar esse Gen solo, mano. Inacreditável que tava tão avançada assim. Nossa, ela só contornou aqui. Certo. Distribuiu um pouco de gancho e agora é hora de tirar a Feng da partida. Pera, tinha dado Penrez nesse Gen? O quê? E ninguém pegou de volta. Ah, curioso. Deixa eu ver se eu pego passagem, mano. Eu consegui. Eita! Invencíveis. Oi, Feng. It's your time. Acabou o BT já, será? Eu errei o Blink, mas ela correu pra cima de mim. Devem ter pegado o Gen da Check de volta, que tava avançado. Já vou tentar dar um Eruption lá.
Não acho que popam. Carai, tentaram, mano. Corrupção, já pego uma aurinha. É, o Leon não volta mais nem ferrando. Ah, eu sou muito horrível. Nossa, pra onde que ele deu esse W? Nossa, a Kate tinha pego de volta, mano. Tem o Penrez dessa desse cara aqui ainda? Kate popa. Ah. 2 dias pra chegar no Penrez, mano. Escutei aqui. Mano. Pera, foi o Leon que salvou? Mano, o Leon é insano, velho. O cara veio machucado fazer um insta-save. Da Slow Vault. É só subir. Ah, body block. Mano, perdi a Kate, velho. Não, não é possível que ela conseguisse ter o Fá de novo, velho. Leon se curou. Será que eu consigo chutar esse gen aqui e dar um blink ali pro meio do mapa e tentar pegar a aura dele, mano? Só soltou. Não, o cara só botou meu gancho, velho. Eu vou farmar bastante essa partida, mano. Tinha serpentina e. Relando? Sim. O jogo. Um dos dois melhores mapas para a enfermeira, velho. Seria engraçado se eu perdesse o streak in the game. Se fosse dropar ou tentar fazer alguma coisa, mano. Calma. Caralho. Vai sabotar esse também? Travou bem, mano. Parabéns. Top 10. Oxi, mega. Cadê o esquadrão sabotas? Salve! Nossa, machuquei todo mundo já. Essa parte daqui tá meio perdida pra eles já. Vou aplicar o slug. Será que foi alguém pra você ver? O pessoal que ativou esse Rasuren está aí embaixo? Eu vou só pegar o Dwight. O Dwight tava com caixinha na mão, mano. Então foi a Meg que curou ela, sabe? Ah, eles estavam resetando. Achei o reset. Ah, cadê a Claudette? A Claudette foi. Ué? Egg? Claudette vai salvar? Pera, cadê? Claudette foi, mano. What the fuck? Meg salvou. Vou hitar ela e enganchar a Meg. Oh, ok.
Armário muito grosso. Pera. Esse crash parou aqui. Oi. Agora eu posso pôr no Penthouse. Mas eu acho que ainda não tem nenhum gen avançado, mano. Não se curaram um gancho. A Nia resetou. Será que eles estão resetando o gancho? Yes! Salve! Já acabou o beta? A gente vai salvar. É que tá sendo speedrun, mano. A Dash deu. Oh. Nossa, o Claudete se matou. Ué! Tá fechado aí, meu mano. Ah, ela tava só esperando o endgame. Bom, colocaram o Ormond. Acredito que foi a Rebeca ou a Thalita. Espero que eles gostem de jogar no mapa favorito deles. Ele deu W aqui? Xão. Ah, eu podia ter blinkado, mano. Mosquei. Tirado de distância. Nossa, entrou um beco, mano. Oi. O cara gastou o lixo e voltou pra mim. Entendi, não. Caramba, esse não era o gen mais avançado? Ok. Ah, banco. Meu hit bateu no banco, mano. Inacreditável. Ah, já regrediu um pouco o Eruption. Tem um cara passando pro save aqui. Ah, cadê o cara que eu tinha visto? Ficou na pedra? Ah, era do Ash. Mantei a Rebeca no chão, mano, eu acho. Corvo pra cá? Ah, ele veio daqui, eu acho. Passou pra levantar a Rebeca. Não, tinha passado. Vou pegar a Rebeca, na real. Quebrar aqui. Eu já pego o Penthouse dela. Eu distribuí bastante gancho. Só que eu distribuí bastante pressão, mano. Hitei todo mundo. Curei bastante Penthouse. Já achei a Thalita se curando no meio do aberto aqui. Ai, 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 ai. Droga. Perdi uma Dal insta, mano. Se eu derrubar ela perto do gancho ia ser perfeito, velho. Pena. Acho que a main não copa, mano. Estouraram skill check ali ainda. Nice, acho que essa main tomou todos os penres da partida, velho. Pegar aí, info de aura aqui. Todo mundo machucado novamente. Aí o cara já soltou ali, mano. Ainda bem que ele voltou, o Blink travou na pedra. É, tinha um corvo sentando, o Dash tava ali. Ah,
Entro do Dodge, já. Acho que essa vai pra quantos? 16? É, tinha sido a Thalita que forçou a Ormond. Mapinha bom, tem que o Behavior. Posso mais? Ah, Iris Paint também. Posso mais? Ela tá tirando tão bem minha visão assim ou eu que tô muito burro de tracking, velho? Boa. Nossa, tinha muita gente aqui na minha. Nice, chase rápido. Tinha gente aqui. Era queixo. Ah, não consegui comer o sprint, mano. Ah, mas. Ah, era sprint com BT, né? Faz sentido. Por isso que eu não consegui comer. Normalmente eu teria conseguido. Ela só deu W potente. É dupla naquele GL? Cara, essa Kate joga. Tira a visão muito bem, mano. Eu sempre perco o track dela. Mas, será que eu acho a Sher, velho? Seria bem interessante. Ah! Tem sabotador, velho? Ah, body block. Tentei brincar do outro lado do carro. Preciso achar a Sher, mano. Resetou. Será que ela resetou no. Ah, meu cara quitou, perfeito. Facilita minha vida. Eu queria. Ah, achei. Ah, só aceitaram, ok. Mas cadê a Nia, mano? Ah, ela entrou aqui na main, será que ela pegou o Vault? Será que ela achou a Hatch? Já passei por ali, a Hatch não tá ali. Deve tá pra lá da main, mano. Muitas das partidas do streak vai ser assim, mas aí eu vou tentar editar só pra mostrar pra vocês a partida o mais rápido possível. E é isso, com essa vai ser 17.